Salve galera do canal Menks Play, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo no canal. Som do freio motor cantando bonito. A gente vai iniciando mais um vídeo aqui no canal. Eu sou o Edson e vamos falar aí do World Truck Driving Simulator. Saiu mais uma atualização, tá certo? Mas se você não sabe do que está acontecendo, não tenha tantas esperanças assim. Quero pedir para que vocês inscrevam-se no canal, ativem o sininho, marca a opção todas, deixe seu like, curta e compartilha, tá certo? Deixe seu comentário aí a respeito do jogo que vem tendo vários problemas desde a última atualização de, eu vou chamar aqui de reparos, decorrentes aí do Android 14, e agora veio essa nova atualização exatamente para quê? Para resolver esses problemas, tá certo? Então acompanhem o vídeo até o final e vamos falar um pouco sobre isso e também sobre o jogo. Bem, vamos lá, sem muita demora, né? Para quem ainda não sabe, teve a atualização aí do Android 14 e tanto o WBDS quanto o WTDS, só que o WTDS, pelo menos, né, veio com alguns bugs, né, e essa atualização veio para resolver esses problemas. De lá para cá, da última atualização para cá, eu não tenho jogado muito, aliás, eu pouco jogo. Mas diante dessa informação, resolvi trazer esse vídeo aqui para vocês. Opa, já tô com o motor aqui ferrado. Então, para não enrolar muito, vamos falar aí dessa atualização. E eu vou subindo um momento aqui, ó, só para forçar ainda mais o motor. Olha que bonito. Só para forçar ainda mais. Então vamos lá. Essa atualização veio com, né, segundo eles, solução aí para o problema do Android 14, né? Mais uma vez. E também resolvendo aí o problema com o guincho. Quero pedir para que vocês deixem nos comentários que problema é esse. Eu particularmente não sei que problema é esse, se tinha algum problema. Eu particularmente não sei qual é. Então quero pedir para que vocês deixem nos comentários aí qual era o problema aí do guincho, tá certo? E também, segundo eles, foi resolvido o problema aí do rodotrem. Até assistindo aí o canal do Hilário GamePlayer, eu vi lá o bug lá do rodotrem. Assim que ele engatou o caminhão lá no rodotrem, ele simplesmente saiu voando como um pássaro lindo e maravilhoso rumo ao céu azul anil, né? Então talvez seja desse bug que está se referindo aí essa atualização. Então, se foi isso, espero que tenha resolvido, né? E no mais é isso mesmo, tá? Não tem muito mais o que falar. Não é uma atualização de cidade, de novas estradas, de caminhão, nada disso. É realmente para soluções, para solução aí de problemas que estavam havendo aí com o jogo, tá? Então agora é esperar para que realmente tenha sido resolvido todos esses bugs. E ó, só porque eu resolvi ultrapassar, ele acelerou. Então agora é aguardar, né? Como eu não jogo muito, eu acabo me pegando muito nas informações aí dos colegas, né? Como por exemplo aí o Hilário, que mostrou esse vídeo do bug do rodotrem, tá? Agora já do guincho eu sinceramente não sei qual é. Então pedi aí a atenção de todos para que vocês deixem nos comentários aí. No mais, sem novidade, é só isso mesmo. enquanto eu vou seguindo a minha viagem, ainda com o meu 111 Jacaré carregado de madeira e com o motor quase fundindo aqui, né? Preciso encontrar um local urgente para fazer a manutenção no bichão, porque a coisa tá feia, né? Caminhão velho, caminhão antigo, mais de 30 anos de idade, bem mais de 30, muito mais. Se ele tivesse 30 anos de uso, ele tava bonito ainda. Então deixe nos comentários se vocês, depois dessa atualização, se já encontraram bugs ou não, tá certo? Então é isso aí, não é um vídeo bem curto, não muito longo, só para falar dessa atualização, beleza? Enquanto eu sigo essa viagem, quero agradecer a todos. Opa, pensei que ia bater aqui, hein? E até o próximo vídeo. Fechou? Então é isso, galera. Um abraço a todos. Até o próximo vídeo. E não esqueçam, inscreva-se no canal. Começou a escurecer, então agora vai ficar pior essa viagem. Valeu, fui!